tudo bem com vocês? Eu sou a Débora Tavares, sejam bem-vindos ao meu canal e hoje eu vim dar sequência aqui na nossa videoaula do pé do vaso. Olha que coisa mais linda que ficou! Eu vou estar medindo aqui para falar para vocês o tamanho que ficou o meu tapete de largura. O meu tapete ficou com 45 centímetros e de comprimento. O meu tapete ficou com 54 centímetros. Então, gente, vamos lá à lista de materiais para poder fazer o jogo inteiro. Então, pessoal, para nós confeccionarmos quatro peças como essas daqui, essa é a tampa do vaso, tapete frente-pia, tapete frente-vaso, porta-papel higiênico. Eu vou estar utilizando oito flores brancas como essas daqui. Cinco flores rosa quartzo como essa daqui, 24 folhinhas como essas daqui, quatro borboletinhas como essas daqui. Caso vocês forem utilizarem aqui no porta-papel higiênico, que eu não gostei, porque eu achei que ficou muito grande, vocês coloquem aí um de cada e mais duas folhinhas, ok? As flores e folhas já tem aqui no meu canal, eu vou estar deixando fixado o link nos comentários, mas caso vocês não acharem, vocês podem estar procurando entre os meus vídeos que vai estar lá. E a borboletinha eu vou estar deixando na descrição do vídeo que tem lá no canal da Lucimar Bal, ok? Então, para a gente estar fazendo aqui toda a parte na cor cru, eu vou utilizar dois barroco. Fio 6 natural na cor 20. Vou estar utilizando também um barroco de 400 gramas, fio 6 na cor rosa quartzo 33,90. Vai sobrar um pouco. É o barroco multicolor premium na cor 9392. Eu vou estar utilizando também o amarelo canário, que é a cor 1289, eu não tenho mais aqui o lote porque eu abri, né? Mas é a cor 1289, 200 gramas dá e sobra muito. É bem pouquinho que utiliza ele. Vou utilizar também o fio Barroco Max Color fio 6, 200 gramas desse daqui dá, tá bom? Na cor 8001 para poder fazer as nossas flores. Eu vou utilizar também o Barroco Decore Luxo 1. Dá para poder fazer o jogo completo também aqui das quatro peças na cor 3526, o Rosa Candy. Para poder fazer aqui, ó, as borboletinhas e essa parte aqui do nosso porta-papel higiênico de bancada, eu utilizei, ó, o fio do amigurumi na cor 1289, amigurumi também na cor branca 8001, fio amigurumi na cor 3046, que é o doçura. Eu utilizei para fazer as borboletas esse marronzinho aqui, que é a cor 7738, que tá aberto também, sem o lote. Usei o Duna nesse rosa mesclado aqui, que é o Bailarina, na cor 9284. Para fazer as borboletinhas, eu utilizei a pérola, meia pérola de tamanho 5. Deixa eu ver quantas pérolas deu aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 pérolas no tamanho 6. Aqui são pérolas bem pequenininha que eu coloquei, tá? Eu acredito que seja a número 5. Duas somente. Eu utilizei para poder confeccionar todo o meu trabalho aqui dos tapetes, né? E a base também aqui, ó, do nosso porta-papel higiênico, eu utilizei a agulha 3,5. Não tá focando, mas é a 3,5. Eu utilizei
uma tesoura para o nosso arremate, uma agulha de tapeçaria e os nossos marcadores, ok? Então, gente, é isso. Vamos lá à confecção das nossas Pessoal, peças. antes de começar aqui a nossa videoaula, eu quero deixar aqui, ó, já avisado para vocês cortarem 90 centímetros de fio, tá? Antes de começar o trabalho, porque esse fio aqui a gente vai fazer os bracinhos, né, da nossa frente do vaso, ok? Então já deixa 90 centímetros aí do teu fio reservado, tá bom? Então vamos lá dar início ao nosso tapete frente vaso. Eu vou vir aqui com a minha agulha número 3,5, com o meu fio cru. Eu vou dar uma laçada inicial e eu vou fazer aqui 28 correntinhas. Então eu fiz aqui o meu cordão de 28 correntinhas, vou laçar o meu fio e vou voltar na quarta correntinha a partir da minha agulha. Um, dois, três. 4. E vou fazer ponto alto sobre ponto alto em cada correntinha da minha base até o final. Então, eu fiz aqui até o final das minhas correntinhas, ficando com 26 pontos altos ao contar aqui desse primeiro. Ok? Agora a gente vai fazer a carreira de ida e volta, porque essa parte aqui ela tem que ficar reta e essa aqui vai ser a nossa curva. Então eu vou subir três correntinhas, vou virar aqui o meu trabalho, laço meu fio e no próximo pontinho alto faço outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E vou seguir fazendo essa sequência de ponto alto sobre ponto alto até o meu penúltimo ponto, ficando com 25 pontos altos, ok? Ok, pessoal, eu já fiz aqui 25 pontos altos até o meu penúltimo, sobrou aqui as minhas três correntinhas, eu vou laçar o meu fio e aqui dentro eu vou fazer seis pontos altos e o meu primeiro aqui, eu já vou colocar aqui o meu marcador para representar aqui, ó, a minha curva. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, ficando com seis pontos altos aqui sobre a minha curva. E aqui no meu último pontinho eu já coloco um marcador. Laço meu fio, venho aqui no meu primeiro pontinho alto aqui da minha reta. E vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da minha base até eu chegar ali no finalzinho, ficando com 25 pontos altos, ok? Prontinho, fiz aqui os meus 25 pontos altos sobre a minha reta até o final. Subo três correntinhas, viro o meu trabalho e vou voltar novamente fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui na minha curva, ok? Ok, pessoal, cheguei aqui na minha curva, fiz 25 pontos altos. Vou tirar aqui o meu marcador e vou fazer agora dois pontos altos para cada ponto alto da minha curva, ok? Ó, eu já volto aqui o meu marcador. E vou fazer a sequência de dois pontos altos para cada ponto alto aqui da minha curva. Se antes eu tinha seis, agora eu vou ficar com 12. Então, dois, quatro, seis, oito, 10. Tiro meu marcador e faço mais dois pontos altos dentro dele. Vou voltar aqui e vou repetir a sequência de ponto alto sobre ponto alto até o finalzinho da minha carreira. Então, pessoal, eu já fiz aqui os meus pontos altos sobre a minha reta. Novamente, vou subir três correntinhas e agora a gente vai dar início
as carreiras de ida e volta sobre a curva, ok? Eu vou fazer 5 carreiras assim, daqui até da minha reta, vindo até o final da minha curva, vou subir 3 correntinhas e vou voltar por 5 vezes, ok? Então, eu vou fazer aqui a parte da minha reta, quando chegar aqui na minha curva, eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer, ok? Então, pessoal, cheguei aqui, ó, fiz 25 pontos altos novamente, cheguei aqui na minha curva, vou tirar o meu marcador e aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Vou voltar aqui o meu marcador no segundo pontinho. No próximo, eu faço 1 ponto alto sozinho. E no próximo, eu vou fazer 2 pontos altos juntos. E eu vou seguir essa sequência de 1 ponto alto sozinho. E no próximo, 2 pontos altos juntos até o finalzinho. Quando eu chegar aqui no final, eu mostro para vocês como que a gente vai fazer para poder subir essa carreira. Então, eu fiz aqui o meu último aumento, olha só, eu comecei aqui com 2 pontos altos juntos, um sozinho, 2 juntos, e eu fiquei com 6 vezinhos desse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o meu último aqui, ó, como eu tô fazendo do avesso, né? Então, eu vou tirar o meu marcador e vai ficar um ponto alto sozinho aqui nesse pontinho aqui, ok? Não preciso mais do meu marcador, eu posso retornar ele aqui, ó, no meu vezinho, só para sinalizar aonde que eu faço o aumento, ok? Que é no segundo pontinho aqui. Então, eu faço aqui o meu último pontinho, vou subir 3 correntinhas, viro o meu trabalho. E aqui, ó, onde tá o meu marcador, eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Posso voltar aqui, ó, meu marcador no segundo pontinho. E vou agora fazer a sequência de 2 pontos altos sozinhos, um em cada base. Então, fiz o meu primeiro, meu segundo e agora eu vou fazer o meu aumento. E eu vou fazer essa sequência de 2 pontos altos sozinhos e aumento até chegar aqui no meu marcador. Então, pessoal, cheguei aqui no meu marcador, eu vou retirar ele e vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Vou voltar aqui no meu marcador, para não perder a minha curva. E, novamente, vou fazer a sequência dos pontos altos sobre a minha reta, subo 3 correntinhas e vou retornar aqui novamente até chegar aqui no meu marcador e fazer a sequência de, em vez de 2 pontos altos sozinhos, eu vou fazer 3. Mas quando chegar aqui na curva, eu retorno para mostrar, talvez tenha alguma iniciante que vai ter um pouco de dificuldade, ok? Mas aqui é só você fazer a parte reta, ponto alto, sobre 3 correntinhas, volta fazendo os pontos altos e quando chegar aqui na curva, eu já mostro como que eu vou fazer. Então, pessoal, cheguei aqui na minha curva, vou retirar aqui meu marcador, vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Vou voltar meu marcador aqui no segundo pontinho. E agora, eu vou fazer 3 pontos altos sozinhos, um para cada ponto alto de base. Fiz o meu primeiro, fiz o meu segundo, fiz o meu terceiro. E no próximo ponto alto, reparem que fica bem no meu primeiro pontinho do vezinho, olha só. Eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. E vou seguir fazendo essa sequência de 3 pontos altos sozinhos e um aumento até chegar aqui no meu marcador, ok? Ok, cheguei aqui no meu marcador, vou repetir aqui o meu aumento, fazendo 2 pontos altos no mesmo lugar
No segundo pontinho, eu vou retornar aqui o meu marcador para não perder a minha curva. E agora, eu vou fazer dois pontos altos do ladinho dele. Para finalizar aqui a nossa curva, ok? Vai ficar assim. Então, ó, o de baixo fiquei com ponto alto, aqui eu vou ficar com dois pontos altos. A gente já tá na terceira carreira aqui da nossa ida e volta, né? Agora, eu vou subir três correntinhas, vou virar aqui o meu trabalho, vou fazer outro ponto alto no ponto alto da frente, vou tirar meu marcador, vou repetir aqui, né, o meu aumento, dois pontos altos no mesmo lugar, vou voltar aqui o meu marcador no segundo pontinho, e agora eu vou fazer quatro pontos altos sozinhos e um aumento. Fiz meu primeiro, fiz meu segundo, fiz o meu terceiro, fiz o meu quarto, e agora o próximo eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Eu vou repetir essa sequência por toda a minha curva. Vou fazer por toda a minha curva aqui, por toda a minha reta aqui, ponto alto sobre ponto alto, subo três correntinhas, vou retornar com a última carreira de ida e volta. E quando eu chegar aqui na minha curva, eu retorno para mostrar para vocês, ok? Então, pessoal, eu já fiz aqui, né, a minha carreira de ponto alto, a minha última carreira da minha ida e volta, tá? Ó, uma, duas, três, quatro. Tô indo aqui para minha última carreira. Cheguei aqui no meu marcador, vou retirar ele, vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Vou voltar aqui no meu marcador. E agora eu vou fazer a sequência de cinco pontos altos sozinhos, um em cada ponto alto da minha base. Três, quatro, cinco, e no próximo eu faço o meu aumento. E essa carreira vai ser assim: cinco pontos altos sozinhos e um aumento até chegar ali o meu outro marcador. Então, cheguei aqui no meu marcador, vou fazer um aumento dentro dele, dois pontos altos no mesmo lugar. Volto aqui no meu marcador. E agora, eu vou fazer três pontos altos sozinhos logo depois dele. O meu último aqui. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Vou prender aqui, ó, pra não soltar, não escapar. Coloquei meu marcador aqui, ó, pra não voltar, ok? Agora, a gente vai dar a sequência, né, da carreira de decore luxo. Então, vamos lá. Pessoal, eu desci bem a câmera aqui para ficar bem de pertinho, para que vocês possam visualizar melhor. Eu já amarrei aqui o meu fio decore bem no pontinho do lado desse pontinho alto aqui em barroco cru, ok? Fiz dois nozinhos. Eu vou vir aqui com a agulha 3,5, não vou fazer com a 4 para não correr o risco de embabadar. Eu vou inserir aqui a minha agulha e vou subir duas correntinhas, que equivale a um meio ponto alto. Vou vir aqui, ó, na minha base, vou pegar outra agulha aqui para finalizar. Bem aqui, ó, nesse furinho aqui da minha base do ponto anterior, eu vou vir aqui, inserir a minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo, representando um ponto alto aqui, ok? Laço meu fio, venho no próximo ponto alto e faço outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E vou seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto até o finalzinho.
Então, pessoal, fiz aqui a minha carreira de ponto alto em decore, ficou com um total de 25 pontos altos, ok? Agora eu vou retornar. Vou fazer três correntinhas, vou virar aqui o meu trabalho. Laço meu fio e vou fazendo ponto alto sobre ponto alto até o meu penúltimo, ok? Então, eu vou fazer 24 pontos altos. Quando eu for fazer o de número 25, eu retorno aqui para mostrar para vocês de como eu vou fazer para unir aqui essa carreira, ok? Então, pessoal, fiz aqui os meus 24 pontos altos. Reparem que o de número 25 tá bem escondidinho aqui, ó. Eu vou laçar aqui o meu fio. Opa! Vou vir aqui, ó, sobre ele. Vou inserir aqui a minha agulha. Vou puxar meu fio. Vou passar por duas laçadinhas, deixando duas na minha agulha. E vou vir aqui, ó, na minha terceira correntinha do ponto seguinte, lá em cima, ó. E vou inserir a minha agulha aqui, ó. E vou puxar o meu fio fazendo um baixíssimo, fechando aqui a minha carreira. Fiquei com 25 pontos altos agora, ok? Subo duas correntinhas, que representam o meio ponto alto. Vou vir aqui, ó, na minha terceira correntinha, que é o meu pontinho de base da carreira seguinte. Vou inserir a minha agulha e vou puxar o meu fio fazendo um baixíssimo. Fazendo aqui o meu primeiro ponto alto, ok? Viro aqui, ó, o meu trabalho. Vou laçar o meu fio. E no meu próximo ponto alto, que é esse aqui, vou inserir e vou fazer um ponto alto sobre ele. Agora, eu vou seguir a sequência de um ponto alto para cada ponto alto aqui da minha base. Ficando com um total de 25 pontos altos novamente, ok? Quando chegar lá no finalzinho, que eu fiz 25 pontos altos, subo três correntinhas e vou retornar e vou fazer a mesma união que eu acabei de ensinar aqui para vocês. Então, eu vou fazer isso por todas as carreiras, até chegar aqui na minha quinta carreira. E quando eu chegar aqui na minha quinta carreira, eu retorno aqui para mostrar para vocês, ok? Então, pessoal, eu já finalizei aqui as minhas carreiras de decore luxo. 5 carreiras de decore luxo com 25 pontos altos. Fiz aqui uma correntinha e já arrematei aqui o nosso fio. Agora, aqui onde eu reservei, né, o meu fio cru, eu vou estar arrematando aqui essa parte, tá? Eu estico assim o meu fio, posso cortar e arrematar ele, ok? Então, a gente vai tá dando sequência aqui, colocando as correntinhas aqui para poder fazer os nossos bracinhos, ok? Só que antes disso, eu vou arrematar aqui esses dois fios e já retorno aqui para dar andamento aqui no nosso trabalho, ok? Ok, arrematei aqui. Agora, eu vou vir com aquele cordãozinho que eu falei para vocês reservarem no começo da nossa videoaula. E desse ladinho aqui, ó, que fica o lado do decore, eu vou vir bem aqui, ó, no pezinho aqui, né, do meu pontinho, do meu último pontinho alto. E vou prender esse fio aqui, ok? Vou dar um nozinho aqui. Vou deixar um tanto para que eu possa arrematar depois. No mesmo lugar, eu vou inserir a minha agulha e eu vou fazer aqui 25 correntinhas, mas não tão apertadas, ok? Para não repuxar o nosso trabalho. Então, eu vou fazer aqui as minhas 25 correntes e já retorno aqui com vocês. Então, fiz aqui 25 correntes e só vou fazer mais uma para travar o meu fio aqui. Já posso, ó, puxar para não soltar, ok? Um lado já está feito. Agora,
a gente vai pegar o nosso fio cru. Do nosso novelo, vai vir aqui do outro lado, na terceira correntinha aqui do pontinho, e vai fazer a mesma coisa aqui, ó, prendendo o nosso fio. Vou dar um nozinho, como eu fiz do outro lado, e novamente vou subir 25 correntinhas frouxinhas, tá? Pra dar certo o nosso trabalho, senão vai ficar repuxado aqui o nosso pezinho. Então, eu vou fazer as minhas aqui e já volto aqui com vocês. Fiz aqui as minhas 25 correntinhas do outro lado aqui também. Vou fazer mais uma para virar o meu trabalho. Vou vir da segunda correntinha e vou fazer um ponto baixo. Agora, eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho aqui da minha base, para cada correntinha. E eu vou fazer um ponto baixo também para cada pontinho alto desse daqui. Vai chegar aqui, ó, no meu marcador, que é na minha curva, você coloca o marcador no pontinho baixo que ficar aqui, mas não vai precisar fazer o aumento, ok? É somente para as próximas carreiras a gente ter noção da onde que ficou a nossa curva, não perder. Mas essa carreira aqui de ponto baixo não vai ter aumento na nossa curva. Só não esquece de colocar o marcador, né, onde que começa e finaliza a nossa curva, para as próximas carreiras a gente não se perder, ok? Então, eu vou fazer aqui a minha carreira de ponto baixo sem aumento. Vou seguir fazendo aqui também e depois eu retorno para mostrar para vocês, ok? Então, pessoal, já fiz aqui a minha carreira de ponto baixo, fazendo aqui também as minhas perninhas. Agora, eu vou fazer a carreira de pipoca, só que como ela tem que ficar pela parte da frente, se eu dar continuidade aqui, a partir dessa carreira, as pipocas iam ficar do avesso, ok? Então, eu vou fazer uma correntinha e vou arrematar aqui esse fio. Vou virar aqui o meu trabalho e eu vou começar a partir desse primeiro pontinho baixo aqui a fazer a minha carreira de pipoquinha. Então, eu vou vir aqui com o meu fio cru. Vou inserir aqui a minha agulha aqui no meu primeiro pontinho baixo. Vou deixar um tantinho assim, ó, para depois arrematar o meu fio. Vou puxar ele aqui para dentro. E vou subir aqui três correntinhas, representando um ponto alto. Laço meu fio e no meu próximo pontinho aqui da minha base, meu pontinho baixo, eu vou fazer cinco pontos altos no mesmo lugar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou soltar aqui a minha agulha do fio, vou vir aqui, ó, no segundo pontinho, não vou pegar aqui nesses primeiros, vou vir aqui, ó, no segundo pontinho, vou inserir a minha agulha e vou puxar esse fio aqui formando uma pipoquinha. Faço duas correntinhas, laço meu fio, pulo o próximo pontinho de base e vou no próximo, ó, já tô arrematando aqui esse fio, ok? E vou fazer a mesma sequência de cinco pontos altos no mesmo lugar, fazendo uma pipoquinha. Então, três, quatro, cinco. Tiro a minha agulha do fio, venho aqui no meu primeiro e puxo essa laçadinha com ponto baixíssimo, formando outra pipoquinha, duas correntinhas. E essa vai ser a minha sequência por toda a minha carreira, ok? Tanto aqui quanto aqui desse lado. Então, assim que eu fazer todas as minhas pipoquinhas, eu retorno aqui com vocês. Ok, pessoal, finalizei aqui a minha carreira de pipoquinha por toda a minha peça. Olha só como ela tá ficando.
Eu fiquei com um total de 59 pipoquinhas, ok? Fiz aqui a minha última e me sobrou dois pontinhos baixos. Sem correntinha alguma, depois que eu fechar aqui a minha pipoquinha, eu vou laçar o meu fio, vou pular o próximo pontinho baixo. E aqui no meu último eu vou fazer um ponto alto, exatamente como eu fiz aqui deste ladinho. Eu vou subir uma corrente e agora a gente vai virar a nossa peça do avesso. E eu vou fazer um ponto baixo aqui no mesmo lugar. Vou pular a minha pipoquinha e entre o espacinho dela aqui, eu vou fazer dois pontos baixos no mesmo lugar. Pulo a pipoca e no próximo espaço, dois pontos baixos no mesmo lugar. E vou seguir essa sequência de dois pontos baixos no mesmo lugar por toda a minha reta. Ok? Vai ficando assim. Quando chegar aqui no nosso marcador, a gente já vai voltar a fazer os nossos aumentos, ok? Aí, quando eu chegar aqui, eu retorno com vocês. Ó, já fiz aqui os meus pontos baixos aqui na minha reta. Já cheguei aqui no meu marcador, eu fiz o total de 49 pontos baixos, ok? Eu vou fazer o de número 50 e vou fazer aqui o meu aumento no mesmo lugar. Colocando mais dois pontos baixos no mesmo lugar, ficando com três. Eu vou vir aqui com o meu marcador, vou colocar ele aqui no meu último, ok? Então, esses dois que eu fiz aqui, ó, eles vão ficar fazendo parte da minha reta. Então, eu fiz 49 aquela hora, 50 com esse e 51 com esse daqui. Então, a próxima carreira, aqui na minha reta, eu preciso ter 51 pontos altos, ok? Então, para dar sequência aqui na minha curva, eu vou fazer a sequência de dois pontos baixos para cada espacinho por seis vezes. Então, eu venho aqui no primeiro, faço dois. No próximo, mais dois, ficando com quatro. E no próximo, mais dois, ficando com seis. Agora, o próximo espacinho, eu vou repetir aqui o meu aumento, fazendo três pontos baixos no mesmo lugar. E a sequência aqui da minha curva vai ser essa. Vai ser seis pontos altos, dois em cada espacinho. E o próximo espacinho, eu vou fazer três pontos baixos no mesmo lugar. Vou fazer essa sequência por seis vezes, até chegar aqui nesse marcador. Vou refazer aqui os pontinhos baixos, um em cada um, tá bom? E quando chegar aqui no finalzinho, eu retorno para mostrar para vocês como a gente vai dar sequência aqui na nossa peça. Então, pessoal, cheguei aqui no final da minha reta. Eu fiquei com o total aqui, ó, depois meu marcador, como eu havia dito para vocês, com 51 pontinhos baixos aqui. Então, eu vou dar a sequência aqui na minha carreira, fazendo três correntinhas. Vou virar aqui o meu trabalho do lado, né, da frente do meu trabalho. Vou laçar aqui o meu fio e agora, no próximo pontinho baixo, eu vou fazer um ponto alto pego pela argolinha aqui de trás, ó. E eu vou fazer essa sequência de um ponto alto para cada argolinha aqui, ó. Cada pontinho, cada argolinha aqui de trás, ó. Eu veio com um nozinho aqui, mas a gente vai tentar esconder aqui ele para trás. Tá vendo? Então, eu vou fazer essa sequência de um ponto alto para cada ponto de base, pego pela argolinha de trás, até chegar aqui no meu marcador e eu retorno com vocês. Ok, pessoal, cheguei aqui, ó, na minha curva, fiquei com os exatos 51 pontos altos, para vocês não perder a quantidade de ponta aí de vocês. Tô fazendo a contagem tudo certinha, tá? Vou tirar aqui o meu marcador e aqui nele eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar, pego pela argolinha de trás.
Agora, nessa carreira aqui, para ficar certinho, né, a distribuição aqui dos nossos aumentos, eu vou fazer a sequência de 8 pontos altos sozinhos. Então, fiz o meu primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo e oitavo ponto. No próximo, eu vou fazer um aumento. E eu vou seguir essa sequência até chegar aqui no meu outro marcador, vai ficar certinho a quantidade de ponto de um aumento e 8 pontos altos sozinhos. Ok? Eu vou fazer isso por toda a minha curva. Depois eu vou dar a sequência aqui na minha reta com 51 pontos altos até o final. E assim que eu chegar lá no finalzinho, eu volto aqui. Então, pessoal, finalizei aqui os meus pontos altos. Vou subir 3 correntinhas. E aqui, essa carreira, eu vou virar aqui o meu trabalho. Eu posso fazer ela pegando as duas correntinhas, tá? Não tem problema, porque essa carreira aqui, o biquinho das daminhas vão ficar em cima, então não vai aparecer. É mais importante que pegue pela carreira, né, de trás, deixando essas argolinhas aqui, essa daqui, depois a pipoquinha. E a última carreira de ponto alto, quando eu for fazer, também tem que ser pego pela argolinha de trás, para ficar o detalhe na peça aparecendo, tá bom? Então, eu vou seguir fazendo aqui, ó, a minha carreira de ponto alto sobre ponto alto. Essa carreira eu vou fazer pegando as duas argolinhas mesmo. Vou fazer aqui respeitando os meus aumentos. Vou fazer por toda aqui a minha parte. Vou subir 3 correntinhas. E vou recomeçar novamente a minha penúltima carreira. Daí, como ela vai estar pela frente, posso fazer pego pela argolinha de trás novamente. Mas assim que eu chegar, né, na penúltima carreira, eu mostro aqui pra vocês como que vai ficar, ok? Então, cheguei aqui no final da minha carreira. Vou subir 3 correntinhas. Vou virar a minha peça pelo lado direito, laço meu fio e agora pego pela argolinha de trás, vou no próximo ponto e vou começar novamente aqui as nossas carreiras de ponto alto, pego pela argolinha de trás, respeitando os aumentos da minha curva. E eu vou fazer isso por toda a minha carreira. E a próxima e última carreira, que é a quarta, de número 4, eu vou ter que cortar o meu fio e vou ter que vir amarrando ele no primeiro pontinho da minha base para ser pego pela argolinha assim de trás também, tá bom? Senão, o nosso trabalho vai ficar como essa segunda carreira e não vai ficar aparecendo o detalhe da peça, que é essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ele tem que ficar com esse detalhe aqui, essa tampa do vaso. Ele tem que ficar com esse detalhe aqui aparecendo. Então, eu vou ter que arrematar, né, pra poder fazer a última carreira pelo lado direito da minha peça, ok? Então, eu vou fazer aqui essa carreira e quando eu for finalizar a última carreira, eu mostro pra vocês como que eu vou fazer. Então, pessoal, tô finalizando aqui, né, a minha terceira carreira, eu vou laçar aqui o meu fio e vou fazer um ponto alto aqui na minha terceira correntinha do ponto anterior. Agora, eu vou fazer uma correntinha e eu já cortei aqui o meu fio, porque eu não vou subir a 3 correntinhas e fazer pelo avesso, tá? Não quero que o meu trabalho, a próxima carreira, fique pelo lado do avesso. Então, eu vou vir aqui do outro lado da minha peça, que é esse lado que não tem o decore. E eu vou vir aqui, ó, no meu primeiro pontinho alto. E eu vou prender o meu fio aqui, ok?
Então, eu vou deixar aqui um tanto para ir arrematando ele. Vou subir três correntinhas que representam ponto alto, laço meu fio. E o próximo ponto alto eu vou pegando pela argolinha de trás. E eu já vou vir aqui, ó, arrematando o meu fio. E eu vou fazer a mesma sequência que eu fiz as outras carreiras, igualzinho. A única diferença é por eu ter arrematado o fio, porque eu quero que fique pelo lado da frente, para ficar essas correntinhas aqui. E eu vou fazer isso por toda a minha carreira, respeitando os meus aumentos. Então, façam aí a de vocês, tá? Essa é a quarta e última carreira de ponto alto. Eu vou fazer aqui as minhas e já retorno para mostrar para vocês o próximo passo. Então, pessoal, finalizei aqui as minhas quatro carreiras de ponto alto. A primeira eu peguei pela argolinha de trás, a segunda eu peguei as duas argolinhas, porque a daminha vai ficar aqui tampando, e as duas últimas pego pela argolinha de trás para ficar com esse detalhe. Agora a gente vai fazer uma carreira de ponto baixo, tá? Pego pela argolinha da frente. Então, eu fiz aqui uma correntinha, eu vou virar aqui o meu trabalho e vou pegar a argolinha somente a da frente, tá? E vou fazer um ponto baixo. Venho na próxima, pegando somente a argolinha da frente, faço um ponto baixo. E vou fazendo essa sequência de pontos baixos. Quando chegar ali no meu aumento, eu não vou fazer, tá? Eu vou fazer só ponto baixo em cima de ponto baixo. E, ó, pela frente, ela vai ficar com esse detalhe aqui, ok? Ó, dessas correntinhas aqui na frente. Então, eu vou fazer essa sequência de ponto baixo sobre ponto baixo até o finalzinho da minha carreira. E assim que eu finalizar, eu retorno aqui com vocês pra gente dar sequência ao nosso bico. Então, pessoal, tô finalizando aqui a minha carreira de ponto baixo e agora eu vou dar sequência no meu bico. E eu vou fazer o começo do bico um pouco diferente das outras peças, porque essa parte aqui é reta, ok? Então, eu vou fazer aqui três correntinhas, que representam um ponto alto. Vou virar aqui o meu trabalho do lado direito, laço meu fio e no próximo ponto alto, eu vou fazer outro ponto alto, pegando aqui as duas correntinhas. Vou fazer três correntinhas de separação, vou pular dois pontos de base e no meu terceiro eu vou fazer um ponto baixo. Mais outro ponto baixo do lado dele e mais outro ponto baixo do lado dele. Ficando com três pontos baixos dessa forma aqui. Agora, eu vou fazer sete correntinhas de separação, 3, 4, 5, 6, 7. E vou pular seis pontos da minha base. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou vir no sétimo fazendo um ponto baixo. E mais dois pontos baixos do lado dele. Ficando dessa forma aqui. Então, só o início do meu trabalho que eu fiz desse jeito aqui. Com dois pontos altos, três correntes, pulo dois de base, três pontos altos, sete correntes, pulo seis de base. E volto aqui a fazer os três pontinhos baixos. Eu vou fazer assim por toda a minha volta. Vai ficar com o total, contando com esse daqui, com 20, tá? E eu já vou avisando vocês que vai faltar um pontinho. E lá no finalzinho eu vou fazer uma adaptação. Aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Então, ó, já finalizei aqui. Eu tô na minha argolinha de número 19. Então, eu já fiz aqui, ó, as minhas sete correntinhas e em vez de eu pular seis pontos da minha base, eu vou pular somente cinco. 1, 2, 3, 4, 5. Vou vir aqui, ó, no meu sexto pontinho e vou repetir aqui a sequência de três pontos baixos, um do lado do outro. Vou fazer três correntinhas, vou pular dois da minha base, laço meu fio e nos próximos dois últimos pontos vou fazer dois pontos altos, ficando dessa forma aqui. Então, eu fiquei com um total de 20 argolinhas dessa daqui, contando com as duas últimas aqui, ok? Então, eu vou fazer uma correntinha e eu já cortei aqui o meu fio, porque eu quero trabalhar a minha parte do bico,
para o lado direito. E se eu continuasse aqui o meu trabalho, ele ia ficar do lado do avesso. Então, eu tive que arrematar aqui esse fio, tá bom? Então, eu vou virar aqui a minha peça para esse lado aqui, para eu começar a trabalhar do lado direito. Então, eu vou vir aqui com o meu fio cru novamente. E vou amarrar aqui o meu fio na minha argolinha, aqui na minha terceira argolinha, mas tente pegar a argolinha da frente. Somente assim, ó. Deixa a argolinha lá de trás, porque quando a gente for fazer a parte verde, eu vou estar utilizando essa argolinha aqui, tá bom? Então, vocês vão introduzir assim, ó, tem a terceira correntinha e vocês vão pegar somente a correntinha da frente dessa forma aqui. Então, eu vou puxar o meu fio aqui por dentro dela e eu vou fazer três correntinhas que representa um ponto alto. Laço o nosso fio e o próximo ponto alto eu posso fazer pegando as duas correntinhas, não tem problema, porque eu preciso somente dessa argolinha aqui, dessa primeira correntinha para tá fazendo a seguinte carreira, ok? Então, fiz aqui os dois pontos altos iniciais em cima dos dois pontos altos da carreira anterior. Vou laçar o meu fio, reparem que eu já tô arrematando aqui o meu fio. E dentro desse espacinho aqui, eu vou fazer cinco pontos altos. Um, dois, 3, 4, 5 pontos altos, totalizando 7 com os dois pontos altos iniciais aqui. Então, agora tem esses três pontinhos baixos aqui, certo? E eu vou bem debaixo dele aqui, ó, e vou do meio aqui, ó, o pontinho baixo do meio, vou inserir a minha agulha, vou sair aqui do outro lado e vou fazer um ponto baixo em relevo, ficando dessa forma aqui. Vou laçar o meu fio e dentro dessa argolinha seguinte eu vou fazer 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7. Faço uma corrente de separação e vou repetir os 7 pontos altos no mesmo lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Ficando dessa forma aqui, um leque de 7 pontos altos, uma corrente, 7 pontos altos no mesmo lugar. Então, novamente, vou aqui debaixo do meu pontinho do meio, vou inserir aqui a minha agulha de frente para trás, vou sair aqui do outro lado e vou fazer um ponto baixo em relevo. E vou recomeçar essa sequência de 7 pontos altos, uma corrente, 7 pontos altos aqui dentro da próxima argolinha. E vou fazer isso por toda a minha carreira. Quando eu estiver chegando aqui, nesse finalzinho, lá do outro lado, aí eu volto para mostrar para vocês. Então, gente, estou chegando aqui no finalzinho aqui da minha peça. Eu vou vir aqui novamente no pontinho baixo aqui do meio e vou fazer um ponto baixo em relevo. E dentro do meu espacinho aqui, vou colocar 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. Laço meu fio, dentro do próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto, pegando as duas correntinhas, laço meu fio, e dentro do próximo ponto alto, que é o último, vou pegar só a argolinha da frente, não se esqueçam disso, tá bom? E vou fazer o meu último ponto alto, ficando com 7. É como se ele fosse metade de um leque, ficando dessa forma aqui. Ok? Então, eu vou fazer uma correntinha e já posso arrematar o meu fio aqui, porque eu vou vir com a parte verde. Então, eu corto e como eu quero, né, que ela fique do avesso, porque a próxima carreira vai ser a pipoquinha, e a pipoquinha eu quero que fique pela frente,
Então, a base da minha pipoca eu vou fazer pelo avesso. Então, a gente vai trabalhar exatamente nesse pontinho aqui, ponto alto da carreira anterior, pego nessa argolinha aqui. Então, eu vou vir aqui com o meu fio verde. Eu já fiz aqui, ó, uma laçadinha aqui na minha agulha para ficar preso, porque a gente vai fazer um pontinho baixo. E vou vir nessa argolinha aqui e vou fazer um ponto baixo sobre ela. Fiz um pontinho baixo, vou fazer 5 correntinhas de separação, 3, 4, 5. Vou laçar aqui o meu fio e dentro do pontinho baixo aqui do meio, que é o que fica aparecendo, eu vou fazer um ponto alto, 5 correntinhas, 3, 4, 5, laço meu fio e um ponto alto no mesmo lugar. Ficando dessa forma aqui. Prendi com ponto baixo aqui no início da minha carreira, né? Na carreira de ponto alto anterior, aqui nessa argolinha de trás, para não ficar aparente lá na frente. Olha só, ele fica bem escondidinho. 5 correntes, lacei o meu fio, fiz um ponto alto sobre o ponto alto, ponto baixo do meio. Fiz 5 correntes e um ponto alto no mesmo lugar, formando um Vzinho. Agora, eu faço 5 correntinhas, 3, 4, 5 correntinhas. Vou vir aqui no meu lequinho seguinte, vou afastar aqui, lembra a nossa correntinha de separação? Então, eu vou fazer um ponto baixo bem aqui entre eles, ó. Faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, 3, 4, 5. E vou repetir a sequência de laçar o meu fio e fazer um Vzinho aqui no pontinho baixo do meio. Vou fazer um ponto alto, 5 correntes de separação, laço meu fio e faço um ponto alto no mesmo lugar. 5 correntes e vou prender novamente no meio do nosso lequinho aqui, com um ponto baixo. E vou repetir essa sequência de 5 correntinhas, faço um Vzinho, 5 correntinhas, faço um Vzinho até o finalzinho. Então, eu já estou finalizando aqui a minha carreira de verde, fiz as minhas 5 correntinhas, vou dobrar aqui meu lequinho pela frente aqui, pra frente, e vou vir aqui, ó, no meu pontinho alto, na argolinha de trás, fazendo um ponto baixo. Ficando dessa forma aqui. Agora, eu faço uma correntinha, vou virar a minha peça pro lado da frente e vou fazer um ponto baixo aqui no mesmo lugar. Faço 3 correntinhas de separação, laço meu fio e aqui dentro do meu Vzinho eu vou fazer as pipoquinhas. Então, faz 5 pontos altos, 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos, tiro aqui a minha agulha, venho no primeiro pontinho, insiro aqui, ó, no pontinho de base e puxo aqui a minha laçadinha para trás, formando uma pipoquinha. Faço 3 correntinhas, volto aqui na minha base e faço um ponto baixíssimo. Subo 3 correntinhas, laço meu fio e faço no mesmo lugar, mais 4 pontos altos. 2, 3 e 4. Ficando com um total de 5 com as 3 correntinhas que eu subi. Venho aqui na minha terceira correntinha e laço esse fio para trás, formando outra pipoquinha. Vou fazer 7 correntinhas de separação, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Vou laçar o meu fio e vou vir direto aqui, ó, no meu outro Vzinho e vou repetir o mesmo processo que eu fiz desse lado aqui, das pipoquinhas. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira. Assim que eu finalizar, eu volto aqui. Então, já estou finalizando aqui a minha carreira de pipoquinha verde. Já fiz aqui as minhas 5 correntinhas e eu vou vir aqui no pontinho baixo
E vou fazer outro ponto baixo aqui. Uma correntinha e já pode arrematar aqui o seu fio, ok? Então, agora a gente vai dar sequência na parte cor-de-rosa e eu preciso trabalhar novamente do lado direito da nossa peça. Então, eu só vou virar ela assim, ó. E a gente vai começar aqui desse ladinho. Então, eu vou vir aqui com o meu fio rosa. Opa! Eu vou vir aqui com o meu fio rosa. Eu vou dar uma laçada inicial na minha agulha. E vou vir aqui em cima desse pontinho baixo aqui, o verde. E vou fazer um ponto baixo aqui. Dessa forma aqui. Agora, eu vou fazer três correntinhas de separação. E aqui, ó, dentro desse espacinho aqui, ó, das pipoquinhas, a gente fez aquelas três correntinhas e desceu com um ponto baixíssimo, certo? Eu vou dar uma afastadinha aqui assim e vou trabalhar mais duas pipoquinhas dentro desse espacinho aqui. Então, eu vou laçar o meu fio e aqui nesse espacinho eu vou fazer uma pipoquinha. Então, cinco pontos altos, uma, dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos altos, tiro a minha agulha, venho no primeiro ponto alto aqui e vou puxar essa laçadinha fechando uma pipoquinha. Faço cinco correntinhas, três, quatro, cinco, laço meu fio e no mesmo lugar, dá uma afastadinha assim, eu vou repetir mais uma pipoquinha aqui. Então, faço cinco pontos altos, um do ladinho do outro. É um pouquinho apertadinho, mas com jeitinho vocês conseguem. Então, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Tiro aqui a minha agulha, venho no primeiro ponto alto. E puxo meu fiozinho, fazendo uma pipoquinha. Faço cinco correntinhas de separação. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, eu vou prender essa correntinha aqui nesse pontinho baixo verde aqui. Então, eu venho aqui no pontinho baixo, insiro a minha agulha e vou prender aqui, ó, com um ponto baixo, abraçando elas duas aqui, dessa forma aqui, ok? Então, faço cinco correntinhas, três, quatro, cinco, e vou repetir a mesma sequência aqui, ó, das duas pipoquinhas aqui dentro. Então, a sequência vai ser cinco correntinhas, uma pipoquinha, cinco correntinhas, uma pipoca no mesmo lugar, cinco correntes, prendo com um ponto baixo aqui, já abraçando, não esqueçam de abraçar esse fio aqui junto com o ponto baixo verde de baixo. Cinco correntes e repete a sequência. Então, eu vou fazer assim, quando eu estiver chegando lá no finalzinho, eu volto para poder mostrar para vocês como que a gente vai finalizar aqui a nossa carreira. Então, gente, já finalizei aqui a parte cor-de-rosa. Fiz as três correntinhas, vou vir aqui no meu ponto baixo e vou fazer outro ponto baixo. Posso fazer uma correntinha e arrematar aqui esse fio, que agora a gente vai fazer a última parte do bico, que é com fio cru. Então, eu vou virar aqui o meu trabalho e vou vir aqui do outro lado. Vou pegar aqui o meu fio cru e eu vou unir agora esse biquinho aqui para ele não ficar solto com essa parte aqui cor-de-rosa, tá? Então, ó, eu vou vir aqui na terceira correntinha dele, deixa eu dar uma laçada inicial aqui, que eu vou fazer um ponto baixo. Então, eu vou vir aqui, ó, na terceira correntinha do primeiro ponto e vou fazer um ponto baixo aqui sobre ele, mas pegando
o ponto baixo da parte cor-de-rosa também. Então, ó, coloco minha agulha aqui, venho aqui na parte cor-de-rosa também e eu vou fazer aqui um ponto baixo unindo aqui, ó, as duas carreiras, tá certo? Agora, eu vou laçar o meu fio, já posso estar colocando aqui, ó, esses dois fiozinhos aqui, ó. Passando pra cá pra arrematar eles junto aqui também. Vou laçar o meu fio e dentro desse espacinho aqui eu vou fazer 8 pontos alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos. Fiz aqui os 8 pontos altos. Deixa eu já arrematar aqui esses dois fiozinhos para não me atrapalhar. Agora, eu vou inserir aqui, ó, a minha agulha. Depois eu posso passar uma colinha aqui para trás para esconder esses fiozinhos. Eu vou inserir aqui, ó, a minha agulha, pegando aqui, ó, no meu pontinho pipoca, assim, ó. Vou atravessar a minha agulha e vou fazer um ponto baixo em relevo. Laço meu fio e dentro desse próximo espacinho faço mais 8 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Novamente, vou atravessar aqui a minha pipoquinha, ó, de um lado para o outro. E vou fazer um ponto baixo em relevo. Laço o fio e dentro aqui do próximo espacinho faço a sequência de 8 pontos altos. Então, já fiz aqui 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora, eu vou prender, vou unir aqui, ó, minha carreira nessa parte aqui do biquinho, né, onde fica a correntinha. Vou colocar a minha agulha aqui e vou vir aqui, ó, no pontinho baixo da outra carreira e vou unir essa parte aqui fazendo um ponto baixo, ficando dessa forma aqui. Eu vou fazer essa sequência até o final do meu trabalho. Quando eu estiver finalizando, eu volto aqui para mostrar para vocês. Então, gente, estou finalizando aqui a minha carreira de bico. Agora falta eu fazer a união. Eu vou vir aqui, ó, dentro do ponto alto em cru, vou inserir a minha agulha e lá do outro lado, no meu pontinho baixo cor-de-rosa, eu vou unir esses dois aqui fazendo um ponto baixo, finalizando aqui a minha carreira de biquinho, ficando dessa forma aqui. Então, agora, eu vou fazer os pontinhos aqui, acho que é ponto tombado que chama, para poder dar um acabamento mais bonito aqui para nossa peça. Eu vou fazer uma corrente e como tá aqui, ó, no nosso biquinho, né, na pontinha do nosso trabalho, vou fazer um ponto baixo aqui no mesmo lugar para poder virar o trabalho. Eu vou deixar esses fios aqui para arrematar depois, senão vai ficar aparecendo fio verde aqui. Eu não quero que ele apareça, então eu vou arrematar eles depois, ok? Então, eu vou subir aqui 3 correntes, laço meu fio e dentro dessas duas argolinhas aqui eu faço um ponto alto. Ó, eu vou tombar ele aqui e vou ver onde ele alcança. Aí, eu vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Faço 3 correntes, laço meu fio, venho aqui, como se fosse um ponto picô, né? Mas eu vou fazer um ponto picô com um ponto alto e vou tombar ele aqui, ó, vejo onde ele alcança e vou vir aqui. E eu vou fazer essa sequência até chegar aqui na minha pontinha. Quando eu chegar aqui na minha pontinha, eu mostro pra vocês como que eu vou descer o trabalho. Então, tô chegando aqui na minha pontinha, eu fiquei com 2, 4, 6 pontinhos tombadinhos desse daqui. Ó, eu vou vir bem aqui, ó, na minha pontinha.
e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha e faço um ponto baixo aqui no mesmo lugar para virar o trabalho. Agora, eu vou fazer aqui a parte de dentro do meu bracinho. E eu vou seguir fazendo a sequência igualzinho. Três correntes, vem nas duas argolinhas, faço um ponto alto. E aqui, eu vou pular dois pontinhos e no terceiro, vou fazer um ponto baixo. E vou seguir fazendo essa sequência até lá embaixo. Quando eu chegar aqui, ó, nessa pontinha, eu mostro pra vocês como que eu vou seguir aqui, ok? Então, cheguei aqui na minha curva, eu fiquei com 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terminei o oitavo aqui. Vou vir bem aqui, ó, na divisa, né, dessa parte com essa. Fica como se fosse um Vzinho, certo? Vou vir bem aqui, ó, no meio e vou fazer um ponto baixo. E não vou fazer outro ponto tombadinho daqui, senão vai ficar amontoado. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pular essa parte aqui, ó. Aqui é um pouquinho mais difícil de enxergar o decore. Mas eu vou pular como se eu estivesse pulando dois pontinhos. E vou vir nessa parte aqui e fazer um ponto baixo. E recomeçar aqui. Vou mostrar pra vocês. Aí, eu pulo essa parte, venho aqui e faço aqui. Então, vai ficar assim, ó, a nossa curvinha, tá vendo? Porque se eu fizesse aqui, ia ficar muito amontoado. Então, eu prefiro que fique assim. Então, eu vou fazer tudo dessa mesma forma em todo o meu trabalho aqui. Aqui, eu também, ó, vou pular dois, vou vir direto aqui. E quando eu for fazer o próximo, também eu não faço direto do ponto baixo daqui. Faço no próximo e vou seguindo fazendo, tem que ficar a mesma quantidade desse lado, desse mesmo jeitinho aqui, a mesma quantidade aqui também. Quando eu estiver finalizando, eu volto para a próxima etapa, que é as nossas daminhas, ok? Então, gente, já tô finalizando aqui o outro lado do meu bracinho também. Fiz aqui o meu último pontinho tombado. E para fazer um arremate perfeito, eu já vou cortar aqui, ó, esse fio. E vou fazer o arremate como eu já ensinei para vocês. Eu vou vir aqui, ó, no pontinho baixo aqui da frente. Vou pegar aqui o meu fiozinho e vou passar aqui na minha agulha. Passei ele aqui, vou puxar o fio de frente para trás. Vou vir aqui, ó, no próximo, pegando a correntinha aqui, ó, do meio. Fechando aqui a minha carreira. Vou virar aqui. Vou pegar aqui algumas alaçadinhas. E vou fazer um nozinho aqui, ó. Vou primeiro passar. E antes de puxar, eu vou passar aqui por dentro, ó, fazendo um nozinho. Assim, não solto o meu fio. Agora, eu vou passar aqui, ó, entre as laçadas. Puxei. E pra ter certeza de que não vai soltar, vou pular aqui o meu primeiro e vou voltar essa laçada pra lá. Assim, trava o meu fio. Olha só. Prontinho. Já tá arrematado aqui o nosso fio. Se vocês quiserem, pode estar passando um pinguinho de cola pra ter certeza, tá? E o nosso trabalho tá ficando assim. Eu vou erguer a câmera pra mostrar pra vocês, porque agora a gente vai pra penúltima parte, né? Que é as nossas daminhas, depois pra colagem das flores e vai estar finalizada a nossa peça. Então, pessoal, não dá pra mostrar muito, porque é uma peça grande, mas olha, ela está ficando desse jeitinho aqui, ó. Fica certinha, certinha, bem bonitinha, tá bom? Agora, eu vou descer a câmera novamente, que a gente vai iniciar as nossas daminhas. Eu tô aqui com a minha peça, com o bracinho virado pro lado direito, olha só.
né, essa parte pra direita. E eu vou vir aqui, ó, na minha carreira, depois da pipoquinha eu fiz uma carreira de ponto baixo e a próxima eu fiz pegando pela argolinha de trás. Então, me sobrou essas argolinhas aqui da frente, certo? Então, ó, o primeiro pontinho baixo aqui, ó, da carreira, eu vou introduzir aqui a minha agulha, ó, justamente na argolinha que me sobrou. Vou puxar aqui o meu fio em cru. E vou fazer três correntinhas que representam um ponto alto. Laço meu fio e já vou vir arrematando aqui, ó. Pulo dois pontos de base e no meu terceiro ponto eu vou fazer três pontos altos no mesmo lugar. Fiz três pontos altos, faço duas correntinhas, laço meu fio e no mesmo lugar eu vou fazer três pontos altos novamente, formando um laquinho. Ficando dessa forma aqui. Vou laçar o meu fio, pulo dois de base, venho no meu terceiro e faço um ponto alto. Laço meu fio, pulo dois de base e no próximo pontinho eu vou repetir a sequência do meu lequinho com três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos sobre o mesmo lugar. Então, essa carreira inteira vai ficando dessa forma aqui. Vou seguir até o finalzinho. Quando eu chegar no final, retorno para mostrar para vocês. Então, gente, tô finalizando aqui os meus lequinhos. Eu fiquei com um total de 24 lequinhos desse aqui. Vou laçar o meu fio, vou pular dois pontinhos da minha base. Na verdade, sobrou três pontinhos, mas não tem problema. Eu vou vir aqui, ó. No meu último e vou fazer um ponto alto. Ficando dessa forma aqui. Agora eu vou fazer uma correntinha e vou arrematar o meu fio, porque eu quero que a próxima carreira fique do lado certo. Então, arrematei o fio aqui. Vou virar aqui, ó, a minha peça. E vou começar o meu trabalho pelo lado direito. Vou vir aqui novamente com o meu fio, vou vir aqui na terceira correntinha, vou inserir aqui a minha agulha e vou puxar aqui, ó, o meu fio, fazendo duas correntinhas e para prender o meu fio, eu vou vir aqui, ó, nessa carreira aqui, ó, vou inserir, é na mesma altura daqui, tá bom? Do ponto alto. Eu vou vir bem aqui, vou inserir aqui a minha agulha e vou fazer a terceira correntinha já prendendo aqui, ó, com um ponto baixíssimo, ficando dessa forma. Vou laçar o meu fio e aqui dentro do meu lequinho, vou fazer um ponto alto, três correntinhas, vou vir nas duas argolinhas fazendo um picô, laço meu fio, faço outro ponto alto, opa, outro picô, mais um ponto alto com picô, e por último, um ponto alto sozinho, ficando dessa forma aqui, ó. Quatro pontos altos com três picô e um sozinho. Então, ó, primeiro com picô, segundo com picô, terceiro com picô e último sozinho. Laço meu fio, venho nesse ponto alto aqui do meio com a minha agulha de frente para trás, aqui abraçando ele, vou fazer um ponto alto em relevo. Dessa forma. Agora, eu vou repetir a sequência aqui no meu lequinho dos quatro pontos altos com três picô. Então, eu vou seguir essa sequência até o finalzinho do meu trabalho. Quando eu chegar no final, eu retorno para mostrar para vocês. Prontinho, pessoal, tô finalizando aqui a minha última daminha. Então, eu vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, no meu pontinho alto, vou inserir a minha agulha aqui, vou fazer metade de um ponto alto, opa. Vou ficar com dois na minha agulha e vou vir aqui, ó, na carreira
aqui de baixo, vou inserir aqui a minha agulha, ó, no pontinho alto aqui, ó, no último pontinho alto. E vou puxar o meu fio, finalizando aqui, ó, a minha carreira, prendendo esse ponto aqui com a carreira de trás, ok? Agora eu vou fazer uma correntinha e posso arrematar o meu fio. Agora eu vou esconder todos esses fiozinhos aqui, vou passar a minha peça, vou colar as minhas flores. Eu não vou ensinar novamente porque eu já ensinei nas outras peças como que eu faço a minha colagem. E depois que eu tiver com ela finalizada, prontinha, eu volto aqui para mostrar para vocês como que ela ficou, ok? Então, pessoal, já colei aqui as florzinhas e as folhas, a borboleta. Esse foi o resultado da nossa peça. Olha que coisa mais linda. Eu espero que vocês tenham gostado da videoaula. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificação para as próximas videoaulas. E eu vou estar deixando na descrição desse vídeo todo o material completo para estar confeccionando as peças do nosso jogo Margarida. E vou estar deixando também os links da minha rede social e da rede social da Suzy também, gente. Sigam ela, que foi ela que criou, né, essa junção aqui, ela fez toda essa junção de pontos maravilhoso que saiu esse trabalho espetacular que tá fazendo um grande sucesso na rede social. Então, eu vou estar deixando, gente, o link, né, das redes sociais da SUS na descrição desse vídeo para que vocês possam estar seguindo ela também, tá bom? Então, um grande beijo. A seguir, eu vou estar mostrando todas as peças no banheiro para vocês verem como que fica lindo, para vocês poderem confeccionar de vocês também. Um grande beijo e até a próxima videoaula, gente. Tchau, tchau. Pessoal, esse é o resultado das nossas peças aqui no vídeo. O tapete está maior porque a cliente pediu, mas quando eu ensino ele menorzinho, tá bom? Mas esse é o resultado. Tapete, frente do vaso, tampa do vaso e ali o nosso porta-papel higiênico de bancada. Então é isso, gente. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau!